linda, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite, você que está chegando agora, vocês que estão aí. Bem, gente, vai logo deixando um joinha aí para eles, um like, um gostei, deixa nos comentários se você gostou, compartilha esse vídeo, porque vale super a pena. Gente, hoje nós vamos fazer um detergente maravilhoso. Ele é específico, tá? Para as pessoas que não usam soda cáustica. Foi uma experiência que eu fiz, deu certo e eu super amei, né? Apesar do que eu vou usar aqui, olha. Olha aqui, gente, que vamos fazer um detergente cristal e sem você usar soda cáustica, tá bom? Ele fica maravilhoso e você acaba de fazer e já pode usar. Super bom, gente, e é muito fácil, tá? Então, algumas escritas minhas, fazer meus sabões com produtos químicos, mas eu não queria usar a soda. Como é que eu posso então fazer? Então vamos lá, pensando em vocês, eu elaborei essa receitinha aqui para usar e deu super certo. E aí eu fui logo gravando, né, gente? Bem, eu pensei, se der certo eu já levo para as meninas. Eu coloquei 1 litro de água aqui na bacia, ele é bem rápido e bem prático, você só precisa ter os produtos. Coloquei 1 colher de sopa de lauril, tá? Aqui eu vou colocar agora amida 90. De preferência, gente, amida 90, porque a amida 90, ela tem 90% de pureza, né? Aqui coloquei 4 colheres de sopa, tá? Eu vou colocar tudo na descrição, o que eu usei aqui para fazer esse detergente cristal, essa base líquida de detergente cristal. Serve para fazer qualquer detergente, tá? Agora aqui, gente, eu coloquei o anfótero, tá? O anfótero eu coloquei apenas 2 colheres de sopa. Gente, tanto o anfótero como a amida, eles são derivados do coco, do óleo de babaçu, óleo de coco, por aí assim. Mal, não agride a pele, tá bom? É muito bom mesmo, eu gostei demais. Faz assim uma espuma bem suave, gente, é maravilhoso. Bem, pessoal, eu quero recomendar a todos vocês aqui, quem quiser fazer mais assim profissional esse cristal ou um clean, a Vivi Pedro, ela fez um, tá? Que leva o ácido sulfônico, que leva a soda, tudo nas medidas certinhas. Eu vou deixar linkado aqui no final do vídeo para vocês irem lá visitar o canal dela. Eu gostei muito do que ela fez também e me inspirei um pouco no dela também. Então aqui, gente, é hora de engrossar. Esse aqui é o segredo para que ele fique transparente. É aqui que muita gente erra, tá, gente? É nesse ponto final da salmoura. Essa salmoura 20%, eu tenho ela aqui no canal, tá? Você tem que ir acrescentando ela aos pouquinhos, gente. Como você tá vendo aí, ó, por tampinha, tá? E ela não tem que mostrar nenhum resíduo de sal. Tá? É apenas uma salmoura, ela é feita do sal grosso, tá? Até hoje se usa muito no mercado de trabalho, em muitos lugares aí se usa o sal para engrossar sabão. Isso não é novidade não, tá, gente? Então aqui, então você vai colocando aos pouquinhos, tá? E vai mexendo até ficar a consistência que você quer. Então pra mim chegou a essa consistência e ficou perfeito. Olha, gente, olha a grossura disso e a transparência, ficou maravilhoso. E é justamente o que eu fiz através dessa base, tá? Eu fiz aqui um de macadâmia, um de erva doce. Olha só que coisa mais linda. Essa roxinha aqui é tutti-frutti. Então vou estar ensinando vocês aí no próximo vídeo a dar cor e o cheirinho na quantidade certa de essência e corante, tá bom? Então, beijão no coração, fiquem com Deus. Música.